Boa noite a todos, telespectadores do programa Vida Além da Vida. Hoje o nosso programa é especial. Em função da chegada do feriado de finados, nós vamos entrevistar a Dona Nena Galves, que vai nos responder algumas questões sobre a morte. A morte que tanta gente teme, que tantos têm medo de falar. Dona Nena, que é muito corajosa, vai nos responder algumas perguntas que nós sempre temos vontade de fazer, né? Tudo bem, Dona Tudo Nena? bem. Dona Nena, para começar, afinal, o que é a morte? Para os materialistas, aqueles que não acreditam que a vida continue, a morte é o fim. É o fim da existência do corpo na terra. Assim também para o animal, o vegetal, tudo morre, tudo acaba. Então, a morte, para quem não acredita que a vida continue, é o fim de tudo. Para nós que acreditamos que a vida continua, é um espaço, é um hiato. A morte tem um outro sentido, mas para aquele que não acredita na existência da espiritualidade, é o fim de tudo. E por que temos tanto medo de morrer? É uma boa pergunta, porque se não existe nada, não deveríamos temer a morte. E se ela existe, também não deveríamos temer, porque continua. Então, não deveríamos temer a morte, É mas. porque os cristãos primitivos, eles não tinham esse medo, né? Como é que surgiu isso? Porque eles eram tão corajosos. Porque eles sabiam que estavam enfrentando um período de que eles teriam que mostrar que a vida continuava. Então, eram espíritos preparados para isto. Os cristãos primitivos traziam já uma bagagem de não temer tanto a morte pela certeza que a vida continuava. A gente pode dizer que o fato deles acreditarem que a vida continuava seria um alívio por isso? Seria uma certeza para não temê-la, porque no fundo, mesmo acreditando, todos nós tememos a incerteza do desconhecido, porque como nós esquecemos quando reencarnamos, então já não temos mais aquela visão do que vamos encontrar. Eles vinham preparados para isso. As religiões prepararam para a morte? Qual o papel das religiões na humanidade para esse assunto morte? Algumas, nós vemos que, por exemplo, algumas tiveram mau preparo para a morte. Aquelas que prepararam que a vida continuava fazendo uma seleção de céu e inferno, era um preparo assustador, porque inconscientemente nós sabemos que quase poucos de nós estamos preparados para estarmos no céu. Sim. Então acreditamos que quase todos vamos para o inferno, porque somos aqueles, entre aspas, pecadores de sempre. Então o inferno é assustador. E os espíritas também têm medo do inferno? Bom, tem medo do umbral, porque se nos apresenta um umbral também muito parecido com o inferno. Então, aquele umbral de almas assustadoras na penumbra é um inferno com outro nome, né? Com Porque toda se nós certeza. pensarmos que nós iremos para um umbral mais misericordioso, não. Mas parece que o espírita, ele pinta um umbral mais ou menos como o inferno do católico, não E é, aí nos Ana? deixa mais culpados e com mais medo ainda. Sim, e até comum dizer, porque eu vou para o umbral, porque eu vou. Bom, mas o que é o umbral? O que é o inferno? Aquele estado de alma que você se sente. Mas. A gente pode estar no inferno agora mesmo. Agora mesmo. E quantos de nós estamos no inferno aqui na Terra? Então, este estado de alma que se sente de inferno ou de céu, as religiões fizeram quadros que realmente isso até rendeu muito para os pintores do passado. Verdade, verdade. E o que o Espiritismo propõe para a gente fazer essa passagem de uma forma mais tranquila, mais calma? Existe algum segredo? É o preparo.
É a consciência de que se nós vamos partir, qual é a bagagem que vamos levar, não é, Eliana? Você, quando vai fazer uma bagagem, uma viagem, prepara a sua bagagem de acordo com o lugar que vai. Se é o lugar mais quente, ou se é o lugar mais frio, prepara agasalhos ou roupas mais leves. Ora, se para onde vamos? O que nós fazemos aqui é o local que nós vamos encontrar lá? Nós temos que preparar boas ações, bom pensamento, boas atitudes e a certeza que a vida continua. Isso também nos dá um grande preparo para não temê-la tanto, porque é inevitável. A gente nasce e já está morrendo. Se não nascer, É não da morre. natureza, né? Cada dia que passa após o nascimento é um dia menos de vida. E muitas vezes, dona Nena, o medo pode até nem ser do momento da morte, mas do momento pós-morte, né? Porque tem o medo do juízo final. Como é que o Espiritismo vê isso? O julgamento de Deus que vai julgar nossas ações. Como que a doutrina espírita acompanha isso? Bom, juízo final, final do quê? Nós não temos um final para nos sentarmos na glória de Deus Pai Todo-Poderoso. Então não há um final. Há sim um testemunho cada vez que nós atravessamos a fronteira, esta fronteira entre o mundo carnal e o espiritual. Então, toda vez que desencarnamos, nos deparamos com esta situação de análise daquilo que fizemos. É como se o aluno se prepara o ano inteiro na escola e quando chega o dia do exame, ele faz um exame daquilo que ele sabe. Nós nos avaliamos. Nós nos avaliamos. Então, não é o juízo final com o dedo em vista. Nós vamos naturalmente lembrar do que fizemos de errado, de certo, e se não nos lembrarmos, alguém no mundo espiritual nos lembrará. É, porque a tendência é progredir, para você progredir, você precisa conhecer, né? Não, Se não conhece, como é que vai mudar? e não é um juiz, é juízes. Por exemplo, você fez atitudes muito erradas com outras criaturas e irmãos nossos aqui na Terra. Eles serão nossos juízes, não é um juiz. Não é, por exemplo, aquela ideia que Deus estará lá, ou Passando Jesus, de um lado. analisando este para cá, aquele para lá. Não, dirão os nossos inimigos, você acerta conta comigo hoje, agora. E dirão nossos amigos, piedade para com ele. Sim. E após a morte, dona Nena, nós vamos ser mais ou menos felizes do que somos agora? Depende. Alguns serão mais infelizes, outros serão mais felizes pela atitude de terem acertado a prova aqui na Terra. Então, este período é um trabalho que nós estamos fazendo. É aquele trabalho de todos os dias, de todas as horas, porque é inevitável. Nós vamos para algum lugar. Isto se acreditamos na espiritualidade, como nós dissemos no início. Se nós não acreditamos que tem nada e encontrarmos depois alguma coisa, será um susto, não? Sim, por isso preparo, né? Nós diríamos assim: é preferível que todos se preparem, porque na dúvida, se você está em dúvida que a vida continua e está despreparado, vai ter um susto. Mas se está preparado, o susto é menor, não, Eliana? Com certeza. De qualquer forma, também a forma como nós vemos a morte com tantas homenagens, tudo negro, velório é triste, as homenagens póstumas, tudo isso traz também o horror à morte, né? A gente não vê a morte como uma libertação, mas como uma prisão, né? A pessoa está presa na carne. Então, acho que o Espiritismo poderia não, como dar, né, uma visão diferente da morte como uma passagem. O que está ali é o corpo, é isso? Mas para isso tem que haver um preparo, porque a gente
tem que viver vivendo a vida. E tem que amar a vida. Sim. Valoriza. Você não tem que valorizar tanto a morte. Mesmo quando se fala em espiritismo, às vezes aquela pessoa inexperiente que vai falar com uma criança, por exemplo, ou uma pessoa muito deprimida, que a morte é maravilhosa, que a vida continua e que tudo tão bonito não quer ficar aqui. É verdade. Muitos, muitos ainda falam, né? Ai, não, quando eu for pro lado de lá, como se fosse aqui nada. Né? Aqui não. Nada. O preguiçoso imagina assim: eu vou para lá para descansar. O outro diz: ah, eu vou para lá porque aqui está, é muito sofrimento, e eu vou para lá porque a morte é maravilhosa. Não, nós temos que nos preparar para a vida vivendo bem e preparar para a morte, porque ela é inevitável, fazendo o melhor possível para que ela não seja penosa. Mesmo porque é a bagagem que nós levamos, né, dona Nena? A única coisa que nós levamos é aquilo que nós fazemos, aquilo que nós conhecemos, não aquilo que a gente tem, né? É como se fosse uma aduana, por exemplo, que você vai de um país para outro, se a bagagem pesar muito, você vai pagar o excesso de peso. E o que é melhor, dona Nena, quando desencarna? Ser enterrado ou ser cremado? A velha pergunta, né? Como se sofre mais? A gente não quer sofrer. As civilizações, as culturas que preparam um povo para a cremação, como, por exemplo, o Egito, na Índia, a pessoa está preparada para a cremação. Agora, numa cultura onde os cemitérios estão até dentro da cidade, tão perto de nós, vivendo e convivendo, você passa por ele dezenas de vezes, às vezes eles estão no meio do centro da cidade. Então, aqueles que cultuam os túmulos, o enterro e tudo, claro que esse espírito já está preparado para ser enterrado. Se for cremado, pode sofrer. Então, se você quer ser cremado, tem que se preparar para tal. E avisar. Uhum. Avisar, claro, como diz Emmanuel. Esperar 72 horas e avisar a família. E se preparando para não sofrer. Porque nós, principalmente aqueles que viemos do catolicismo, já temos o preparo do enterro. Agora até o enterro é com menos horas. Antes eram muitos dias de velório, de choro, de vela, de o que tinha de tudo menos de oração, né? Então, o preparo depende do que a pessoa está achando que vai ser a viagem do lado de lá, tem que se preparar mentalmente. E o que nós podemos fazer para conseguir ter essa passagem mais tranquila, mais feliz? É viver bem, como nós dissemos. Viver mais tranquilamente, sem prejudicar os outros. Então, vivendo, porque você está vivendo bem, está numa fase mais tranquila, mais preparada. Agora, isso não quer dizer que se você veio para cumprir alguma maneira de desencarne diferente, mesmo você sendo uma pessoa tranquila, fazendo assistência social, sendo uma pessoa mais bondosa, não vai passar por essa prova. É estar naturalmente fazendo que se cumpra aquilo que você veio fazer. Continue conosco no programa Vida Além da Vida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos.
voltamos conversando com Nena Galves. E quando, quanto ao envelhecimento, né? Existe aquela... As pessoas que falam que dá um grande desânimo quando se envelhece, porque sabe que está perto, pela natureza, né? Está perto da morte. Como fazer com que isso fique menos pesado para os idosos? Sabe, há jovens que estão muito mais perto no sentimento da morte que muitos mais idosos. A gente tem que viver, seja com a idade que for, vivendo sempre que o amanhã é amanhã, seja onde você estiver, ou na terra, ou no mundo espiritual. Então, você está se preparando que a morte não existe. Agora, porque você tem 70 ou 80 anos, o que está velho é o corpo. O espírito não pode envelhecer. O espírito tem que ser sempre jovem. Agora, há muitos jovens que são espíritos mortos, só não se deitaram, porque mortos já estão. Então, você tem que se preparar mentalmente para viver e para morrer. Para viver enquanto for preciso e você puder produzir. Não ficar esperando a morte chegar. Não esperando a morte chegar. E quando ela chegar, não se revoltar com ela. Porque não há solução. Agora, às vezes, o que nós encontramos é muitas pessoas que, como não estão preparadas, acha, por exemplo, se o pai, o progenitor morrer, ele vai ficar eternamente aqui na Terra, vivendo junto com os filhos, ou vivendo junto com os pais. É a lei da natureza. É a lei da natureza. Meu Deus, aí fica aquele que está vivo muito mais morto que o que se foi. Nós encontramos muitas vezes pessoas... Um luto que não vai embora. Nós encontramos muitas vezes pessoas que chegam na casa espírita, o pai ou o filho desencarnou há 3, 4 anos e ele está morto, preso ao filho, e o filho vivendo. E por vezes até reencarnando. Isso não é bom nem para quem foi, nem para quem fica. Nem para quem foi, nem para quem fica. Porque é uma pessoa que ela nem está viva conscientemente, porque precisa estar viva, vivendo bem, e nem se prepara para aquele que partiu. E também fica retratado aí o apego, né? O apego à matéria, o apego à sua casa, o apego às suas coisas, o apego a seus filhos, o apego aos seus pais. Um apego que se torna até egoísta da nossa parte. Um apego à vida. É o melhor, né? Você tem que se apegar à vida de tal maneira que ache bonito, lindo. É como se você estivesse com um prato saboroso à mesa e você comeu. Está satisfeito? Não pode comer mais. Então, se você viveu e viveu bem, desgastou seu físico, é natural que parta. Sim. Não pode ficar mais. E aceitar muitas vezes que a gente vê que as pessoas não aceitam que sejam ou santos na religião católica ou espíritas, o corpo definha e você tem que dizer... Você não pode mais fazer o que fazia. Nós vimos, por exemplo... E aí a lógica da reencarnação. A lógica. Você viu, por exemplo, na própria Igreja Católica, um Papa renunciou. O Papa era naturalmente para ser Papa até a morte. Ele disse, não, eu vou quebrar isto, eu não estou conseguindo. Mas porque eu envelheci, meu físico envelheceu. Eu preciso entregar isto e fazer o que eu posso, escrever, ler, mas não posso viajar, não posso fazer outras coisas que eu fazia. Então, isso é consciência de vida e de morte. Muito bem, porque não basta esperar, né? Preciso conviver consigo mesmo para poder ficar feliz, né? Essa lição desse Papa que renunciou é muito bonita, da Igreja Católica. Porque às vezes a gente vê também, por exemplo, até médiuns. Não querem passar. Não, não querem. É meu e não passo e vou ficar. E você tem que acreditar que
você está envelhecendo e que tem, assim como passam-se as heranças, os postos, a continuidade para os mais jovens, isso é uma questão de vida. Dona Nena, e o medo, como se a forma como se morre? É, por exemplo, uma morte chocante, vai, de um acidente, e uma morte de uma doença terminal. É, qual que chega melhor do lado de lá? Bom, do lado de lá, nós sempre somos amparados em qualquer situação. Seja num acidente, nós temos as equipes socorristas, porque eles vão atender, ou numa doença prolongada. A doença prolongada, muitas vezes, prepara mais a pessoa despreparada. A morte acidental, quase sempre, ela já foi preparada também o espírito, porque ele tinha que acertar alguma coisa do passado mais bruscamente. Então, ele é levado para uma morte mais, assim, repentina. Mas que, como nós passamos para o lado de lá, todos com assistência espiritual. Assim como quando nós vamos para a cirurgia. Seja uma cirurgia menor ou maior, a anestesia é de acordo com o tempo e a necessidade. Verdade. Uma coisa que eu estou pensando também agora é que normalmente a gente fala, ah, a pessoa é tão boa e está sofrendo tanto, como se esse sofrimento fosse um castigo e não um preparo, né? É, às vezes a pessoa imagina que a doença mais longa é um castigo. É porque a família está achando que é um castigo mesmo, né? Para ela. É difícil ver um ente querido sofrer. Mas, automaticamente, o que nós temos que compreender é que, no mundo espiritual, nós estamos sendo observados. E nós não vamos ter mais nem menos daquilo que precisamos para desencarnar. Se a assistência tem que ser maior para que nós possamos, no mundo espiritual, chegar melhor, é preciso realmente que o nosso pensamento esteja preparado, mas harmoniosamente, para convivermos com espíritos melhores. Agora, pessoas, por exemplo, que convivem com o crime, com o mal, com o desespero, esses naturalmente serão recebidos por espíritos da mesma categoria. Mas terão ajuda da mesma forma? Terão ajuda, sim, sempre terá. Nós teremos sempre ajuda, mas é muito mais difícil ajudar um espírito rebelde que um espírito mais manso. É questão de sintonia, né? É questão de sintonia. O desesperado não vai aceitar essa ajuda tão fácil. O outro vai aceitar melhor. E outro problema, o apego dos familiares, né? Às vezes tem algum familiar que está no hospital, está numa UTI, está passando mal, né? E o familiar não consegue se desligar dele. Isso atrapalha a desencarnação, dona Nena? Atrapalha, atrasa, porque a pessoa, muitas vezes, que está desencarnando, ela está sofrendo tanto de ver o familiar sofrer, que ela também não quer partir. É preciso que ela sinta que os filhos ou os parentes aceitem que ele se separe. É como uma despedida. Você vai se despedir. No aeroporto, o que fica, chora muito, desesperado, o que embarca vai também. Desesperado. Se aquele que está aqui e sabe que o outro tem que embarcar, dá uma força para aquele que vai. Não é? Você diz, não tem remédio. O meu filho vai para o estrangeiro trabalhar. Então, eu preciso sorrir, mesmo que meu coração esteja apertado. Então, é assim. Se aquele está desencarnando, você está sofrendo. Mas procure não fazer o que está partindo sofrer mais. Aí, a nossa atitude seria qual? Uma prece? Orar pedindo a Deus que se faça o melhor. Não aquilo que queremos. Porque, normalmente, a gente ora pedindo o que quer. E não o melhor. O melhor para aquele que parte.
Porque muitas vezes o que chora muito aqui que fica é egoísmo. Às vezes a viúva não chora porque o marido partiu, chora pela falta que o marido vai lhe fazer, não é, Eliana? Aquele que paga as contas, aquele que faz. Então a viúva fica triste enquanto não aparece outro. E como nós devemos nos comportar quando esses entes queridos já se foram? Por quanto tempo a gente tem que lembrar deles? Como funciona isso? É melhor desligar de uma vez? Não, desligar nunca, mas orar por eles com a tranquilidade de quem está perto. Orar, esquecê-los jamais. Quem é que pode esquecer? Ninguém esquece o que se ama, mas orar com uma tranquilidade, dizendo, louvado seja pelo tempo que convivi, estaremos juntas, porque quem se ama nunca está longe. Não é, Eliana? Obrigada, dona Neuza. Semana que vem continuamos com esse assunto e vamos ver, afinal, qual que é o sentido da vida.